Agora, para tudo que você está fazendo aí, olha só um flagrante. Ah, mas logo no programa 2000? Ah, eu tô uns medos de assombração, rapaz, estranho. Coisa que não dá certo pra mim, pode ser cemitério, assombração, vandão do céu. Ô, mano, se você tá andando na rua, aí você vê isso aqui, ó. Um motorista passava pelo trevo de Muzambinho. Olha lá. No sul de Minas, Muzambinho. Deus me livre. Aí uma mulher vestida de noiva com uma vela acesa na mão. Creio em Deus, Pai. Atravessando a rua. Olha lá, com a vela na mão. Sabalapa, Zuzu! O motorista até se aproximou, buzinou. Olha lá. Sai daí, moça. Ah. Jesus amado. Será assombração? Será que é uma... Ah. A noiva... Olha pro rapaz, aí o vídeo acaba, olhou, tá com a vela acesa. O que você faz, Rondão? Se eu tiver tonto, eu dou um beijo, né? Eu mato pra quem te quer, ó. Você vai correr pra lá. A Miaki falando pra mim. Fala aí que se você tiver tonto, você casa com ela. Uai, como que? Lógico que eu não vou casar, não. Uai, que... capaz mesmo. Olha isso, olha aí, mano. Deus me livre. Com a vela assim, bem não. Depois sabe, a vela pega no véu da grinalda dela e pega fogo. Entendeu? É trabalho. Olha. Ó, deu até o que será isso, hein, gente? O local fica próximo ao Instituto Federal do Sul de Minas e o motorista parece que ficou assustado, hein? Será a noiva que já foi vista na rodovia em Três Pontas? Ah. Será mesmo que foi vista em Maria da Fé? Hã? Muzambinho! Alguém conhece essa noiva? Será o capeta de mulher? Crê em Deus, Pai, gente. Olha isso aí. Você que tá em casa, manda mensagem pra gente aí. Põe nosso WhatsApp, 403-3011. Alguém sabe. Será que de algum casamento essa mulher fugiu? Hã? Ei, Vandão. Já você vai citar essa música aí, né? Tá perto, hein? Dá tempo fugir, viu? Dá tempo fugir, viu? Dá tempo de correr, viu, Vandão? A noiva do Vandão tá ali, você tô aqui com a cara sentada. Dá tempo de correr, hein? Quando é que você vai casar, Vandão? No ano que vem, né? O noivado oficial agora é 23 de setembro. Ah, 23 de setembro. Que vai ser, né, o meu aniversário também, comemorando as... Aproveitar as comemorações, né? Eu tenho medo de casar, assim, de novo, eu já fui casado durante 3 anos. Tenho medo de casar. Na hora que o padre fala assim, se alguém tem alguma coisa pra falar, fale agora, eu caso pra sempre, porque tem de mulher levantando. Aparece. Eu. Aí entendeu tudo.